os patos. Aí aqui eles põem esse saquinho ali, ó, fazem umas caixinhas com ninho para os patos criar. Aí eles às vezes põem ovo ali. Outro dia eu vim, tinha 3 ovos ali. Aí eles chotam e cria. O patinho ali, ó, nadando. Aí nós vem aqui, anda um pouquinho e para nessas árvores aqui, ó, o ventinho chega, é diferente. Sensação boa e agradável. Eita coisa boa.